aqui? Hoje eu tô aqui pra fazer mais uma receita super fácil. Bolo de chocolate batido no liquidificador. E se você quer se prepare e bora pro vídeo. Bom, galera, vamos começar? Eu vou falando todas as ingredientes e vou pondo aqui no liquidificador. 1 xícara de leite morno. Eita, caiu só um pouquinho. 3 ovos. 4 colheres de margarina como que é? 4 colheres de margarina derretida. Ai, gente, tô esquecendo tudo. 2 xícaras de açúcar. 2 xícaras de farinha de trigo. 1 xícara de chocolate em pó. 1 colher de sopa de fermento. E bom, galera, já que eu pus todos os ingredientes, agora eu vou bater. Quando eu bater, eu volto. Bom, gente, já batidinho. Agora eu vou pôr na forma untada margarina e farinha. Vamos lá? Ui! E bom, gente, fica mais ou menos 30 minutos assando em forno médio. E quando ele estiver pronto, eu volto. Beijo! Galera, já assadinhos. Minha mãe fez. O bolo já tá aqui, quentinho. Minha mãe fez porque criança não pode mexer no forno, porque senão se queima. Tem que sempre pedir para um adulto. E a minha mãe já fez o brigadeiro mole. E agora vamos por aqui no bolo. Já tô até sonhando pra... Ai, gente, eu certeza que vai estar uma delícia. Eu amo isso aqui. Quando eu pôr tudo, eu volto. Bom, galera, agora eu vou cortar esse bolo. Ai, delícia! Vamos lá? Ai, meu Deus. Sim. Grupo. Vem cá, produção. Vem cá. Fala, mãe. A produção me ajudou. Tira o fogo. Produção me ajudou.
Vamos lá? Uma delícia, nossa, a gente vai comer tudo. E bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, curtiu comigo. E tchau, tchau.